Onde nós tá aqui, ó. Vim tirar umas câmeras aqui do mato. Das câmeras vim aqui na beira do lago. Tem um lago aqui no meio do mato aqui, ó. Ó que show. Some na curva lá. Pra dentro. Logo aí do outro lado aí passa o rio Verdinho. Aí faz essas alagadas. Todinho. Uma coisa chique. Aí, mais boa demais a natureza, né? Bonito, né? Já aproveitei para jogar uma varinha aí dentro d'água. Tem um peixinho, né? Vamos ver o que que dá. Show de bola, natureza.